Oi, tudo bem? Aqui é da Sétima Agência Imóveis de Itanhaém. Eu sou Jefferson Calisto e eu vim te mostrar uma casa que entrou à venda agora. Não é bem uma casa, é mais um sobrado. É uma nova tendência de construção que vai dominar o mercado agora no ano de 2023. Então, lançando tendências, vejam só os detalhes de construção e de acabamento dessa novidade que estamos te mostrando agora. A calçada é em formato Copacabana. Os muros são bem altos. Você pode ver que tem vários detalhes de acabamento diferenciados. Portão de alumínio bem alto. Já está com cerca elétrica. As telhas são desse material sintético cinza. Então realmente é um estilo de construção inovador. Essa moda já tem gente copiando. Com certeza você vai ver muito esse tipo de construção aqui em Itanhaém. Mas vamos dar uma olhadinha nela por dentro. Olha só, piso antiderrapante no quintal. Ducha de praia logo na entrada. Você vê que o pé direito dela é bem alto. Aqui por dentro você não consegue notar muita diferença. Lá da rua deu para ver os lances do telhado, uma água para lá, uma outra água para cá. É um projeto arquitetônico assim bem diferenciado. Ó, aqui na frente cabem dois carros na garagem tranquilamente. Se o motorista for bom e o carro pequeno, olha, eu até arrisco que de repente cabe dois carros e uma moto, sei lá. Mas dois carros dá tranquilo, sem atrapalhar o espaço de circulação. Aqui logo na entrada da sala, você tem essa cobertura para proteger da chuva, né? Ó, o quintal, o piso é todinho antiderrapante. Tem aqui a grelha para escorrer água de chuva. Na lateral ele fez esse chapisco justamente para proteger da umidade da chuva. Ela já está com cerca elétrica, está toda aparelhada. Agora, aqui a gente já consegue notar a altura deste sobrado. Olha só a altura dessa construção. Uma construção assim acaba ficando mais cara. Com certeza é uma casa que realmente não é todo mundo que vai construir nesse formato, porque realmente a construtora tem que ser boa. Ó, piso frio por dentro, soleira de granito. Vou te mostrá-la todinha por fora. Depois a gente vê os detalhes por dentro. Ó, aqui no fundo a gente tem uma bela área de lazer, com piscina, cascata, banco molhado com hidromassagem. Olha que legal, essa casa ela é completa e ela tem tudo que você quer, que você precisa. Só está faltando é você mesmo, porque a casa já está aqui. Ó, aqui nós temos essa área coberta, que dá para você fazer de lavanderia, se quiser depois dá para pôr uma churrasqueira, fazer uma área gourmet, enfim. Aqui no fundo nós temos uma varanda, né, que é privativa da suíte, e os muros são bem altos, justamente para dar privacidade, né, para o vizinho não ficar um incomodando o outro. Então essa parte do fundo a construtora teve o cuidado de fazer um muro bem alto, justamente para dar privacidade na área de lazer. Muito bacana, né? Ó, essa casa, ela tem toda a documentação, comprou, pagou, a gente vai no cartório e já transfere para o seu nome de imediato. Se precisar, dá para fazer financiamento por banco. Aí é questão de você chamar a gente em particular para a gente fazer um cálculo, ver quanto você precisa dar de entrada, quanto vai pagar por mês, ver as condições certinhas de pagamento desse imóvel. Mas chama a gente em particular que com certeza dá negócio. Olha só que área bacana aqui na frente. Bom, vamos dar uma olhadinha agora na casa por dentro? Opa, aqui piso frio. Uma sala num tamanho bom, bem amplo. Não sei se vocês notaram, gente, mas eu mudei de lado.
Eu mostrei uma casa por fora e agora eu estou mostrando a outra por dentro. Que como está nos últimos detalhes de acabamento, essa aqui está melhor por dentro e a outra estava melhor por fora. Mas as duas são iguais. Bom, aqui tem a sala, num bom espaço. Aqui embaixo da escada dá até para você aproveitar essa área e de repente colocar um barzinho, uns copos pendurados aí, sei lá, aí vai da sua criatividade. Aqui separando a sala da cozinha, né, tem essa porteira revestida aqui em gesso, que ficou bem bacana, bem diferenciado. A cozinha em si, olha só que revestimento cerâmico bacana. Tem esse friso decorado, né? E a cerâmica tem esse efeito 3D, parece as ondas da areia, as ondas do mar, é uma coisa bem diferenciada. A cozinha é bem ampla, ela é separada da sala. Aqui nós temos essa pia de granito em V, né? Alguns diriam que é L, mas eu acho que do ângulo que eu estou olhando aqui, para mim isso é um V. Enfim, tem duas torneiras, aí você pode colocar uma torneira de água quente, uma torneira de água fria. Tem todo esse espaço aqui embaixo que dá para você fazer de armário. A janela é bem ampla para dar bastante luminosidade. Você vê que a casa está bem clarinha e eu nem acendi a luz. Aqui embaixo nós temos um banheiro social, né, que seria para atender quem está aqui na parte de baixo do imóvel. Um banheiro bem acabado, com revestimento cerâmico. Ali tem o nicho, né, para colocar o sabonete, essas coisas. Aqui os armários. Está muito bem acabadinho. Aqui seria o primeiro dormitório, esse dormitório no térreo, era um tamanho muito bom. A casa, no caso, são dois dormitórios, sendo uma suíte no pavimento superior e um dormitório aqui no térreo. É gostoso você andar por uma casa assim novinha, diferenciada, né? Vem conhecer essa casa o quanto antes, porque realmente nesse preço, nessas condições, essa casa não vai ficar à venda aí por muito tempo. Vamos dar uma olhada agora na parte de cima. É aquilo que eu sempre falo, quem comprou e pagou pela casa, provavelmente vai ficar com o melhor quarto. Então eu acredito que quem comprar essa casa deve ficar com esse quarto aqui de cima. Ó, aqui seria uma suíte bem grande, um banheiro também completo, com um excelente acabamento. O quarto é com esse piso que parece ser madeira, o que fica bem aconchegante, e é uma suíte com porta-balcão. Ali você fechou a porta, você fica isolada do resto da casa. E essa porta-balcão dá acesso para uma varanda. Olha só que legal esse espaço aqui de varanda que essa casa ficou. Essa casa realmente ficou com os detalhes de acabamento muito diferenciados, né? Além da piscina, área gourmet, ainda tem essa área de varanda aqui que ficou bacana e chama atenção. Ó, eu vou terminar o vídeo por aqui, mostrando essa área de piscina maravilhosa. Já pensou você acordar de manhã, tomar um suquinho de laranja nessa varanda e vendo essa área de lazer maravilhosa? Realmente é bem bacana, não perca tempo. Entre em contato com a gente em particular, vamos agendar uma visita e venha conhecer esse imóvel. Com certeza você vai gostar. Aquele abraço, fui!